Muito bem, eu sou o James, vim gravar a primeira vez jogando Gwen. Ou não, não sei se tem Gwen aí. Esse jogo bem aqui que tá escrito Não, só vou soletrar a palavra. Granny. Se vocês não sabem ler, né? Aí pronto, essa importa. Vamos lá pro vídeo. Essa é a primeira vez eu jogando, tomara que não me cague. Gente, a única tarefa que nós vamos fazer é cumprir a foto dela. Também vão cumprir a tarefa, né? Isso. Eu sei que extreme é uma coisa muito difícil, hard é muito difícil, prática é só explorar a casa, é isso que interessa e pronto. Deixa eu abaixar aqui para não parar os ouvidos. Qualidade médio, Nightmare, música, sei lá, mas o que, vamos pro jogo. Bora! Gente, vou abaixar um pouco, se vocês quiserem aumentar seu celular aí, aumenta, tá? Ah, começou a música. Eu lembro desse joguinho aqui. Gente, a Gwen vai aparecer aqui, quer ver? Lia, ela vai aparecer. Lia. Meu Deus, nós temos que achar a chave, uma chave para matar a Gwen. Eu tô aqui. Que pega esse lixo. Corre, corre, meu pai amado. Meu pai amado, essa música já tá me arrepiando. Já dá vontade de parar de jogar o jogo. Ali, ó. Bem ali, onde esse pontinho branco tá. Tá, então nosso objetivo é ir agachado. Ela colocou a arma aqui. Esse jogo já tá me arrepiando. Ai, corre, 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 corre. Corre, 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 corre. Ai, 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 ai. Bugou. Não. Bugou. Ainda bem que não bugou. Ainda bem que não bugou. Ué? I see you. Cala a boca. Já deu medo. Gente, eu não vou pegar esse urso, porque eu vou chamar a atenção da Gwen. Mas eu vou pegar porque eu pego. Ui, dá pra fabricar uma arma com isso daqui. Pra fabricar uma parte de uma shotgun. Aqui, ó. É tu. É tu que fica na capa do jogo. Meu coração tá batendo. Aqui no jogo, não é na vida real, não. É tu, né? Olha teu osso. Fica com teu osso.
Eu vou dar um jeito de fabricar a shotgun. Ai, tomara que não dê tanta merda assim. Que isso, tomara? Corre. Esse cara, ele é lento, mano. Josh. Meu coração já tá até batendo, de verdade. Ó. Que medo, gente. Ah, eu só sei que ali tem... Fiz merda. Ah, não fiz. Que eu acho que tô afim é matar a Gwen. Vamos tentar matar a Gwen. Espera pra parte 2. Posso, porque eu não sou besta. Deixa eu jogar isso aqui. É, faz barulho. Faz barulho. Toma que aqui tem outra saída. Se não tiver, já era. É. Não tem. E não dá pra escalar aqui. Ai, ai, ai. Da mãe. Eu já tô até com medo. Eu não tô afim mais de jogar esse jogo, não. E não aguento. Na parte 3, gente, vamos jogar modo prática de explorar a casa. Vai ser mais tranquilo. Peraí. Tá escrito aqui. Saia dessa casa. Peraí, já sei. O que eu vou fazer? Tá. Não acredito que ela colocou a armadilha. Eu já tô até com medo. Não quero nem jogar o jogo. Do you want to play hide and seek? Eu disse sim. Eu sei que é brincar de esconde-esconde. Ou não. Porque eu lembro da tradução. Ah, eu acho que eu vou ficar aqui. Ah, tem outros jogos que dá mais medo que esse. Exemplo. Hello Neighbor. É um jogo arrepiante. E muito sem sentido pra mim. Ai, já tô com medo, já tô com medo, já tô com medo. Nem que eu nunca vou sair daqui. Espera ela ir lá pra baixo, aí nós vamos, né? Só esperar ela ir lá pra baixo. Gente, na parte 2, comentem aí no comentário de vocês. Se na parte 2. Na parte 2 eu comprar tudo. Que compra tudo ou não. Foge, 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 foge. Comentem no comentário de vocês se você cheque na parte 2 é eu compra a foto ou eu jogo Gwen 2. Foge. Morri. Não, morri não. Deixa eu jogar esse lixo aqui.
negócio sumiu. É isso que eu acho chato do jogo. Muito consentido. A Gwen não vai vir. É, vai vir. Eu falei que ela ia. Não ia vir e ela veio. Olha. Então, o dente dela é muito higienizado. Ela escova bem os dentes. Queria ser um bom escovador de dente como ela. Colocar uma dica, safada. Já deu 11 minutos, oxe. Não sabia que o tempo era tão rápido assim. Deixa ela aí. Eu tenho mais moeda de baixo da casa. Morri. Não. Não, o que que é pra tocar esse lixo? Ferrou. Morri! Morri, eu tenho certeza que eu morri. Eu morri já, morri. Eu morri. Não, perdi. Se eu nem morri ainda. Vou perder, tenho certeza que vou perder. Eu acho que não, porque nem vai saber que eu tô aqui dentro. Tá vindo ali. Ela tá vindo. Corre rápido, corre rápido, Jesus amado, santo Senhor, me salve. Eu já quero parar de jogar, Eu quero parar de jogar. É porque eu só tô debatendo. De verdade, tá? Gente, não tô chorando não, tá? Não tô chorando, eu sou homem. Peraí, deixa eu aumentar mais um pouco a sensibilidade. Ok, assim tá melhor. Deixa eu vir por aqui. Lascou! Ai. Tá. Este me fiende de esta casa. Ai, não sei ler inglês. Eu não sei ler inglês. Que Gwen. É o lixo que tu escreveu. Fui! Gente, não me peça por jogar Gwen 3, tá? Porque Gwen 3 não aguento jogar. Imagina gravar ainda. Aí vem o meu susto ainda. Só que é um zumbi. Oxe, eu nem mexi no negócio e abriu já. Oh, já com muito sentido. Pegar esse melão, melancia, sei lá o quê. Foge! Foge, santo! Foge. Deus, é que tava abrindo ali a porta. Eu não vou vir aqui pra fora, não. Eu não vou vir aqui pra fora. Aqui temos mais um. Acho que no Minecraft eu vou construir algum túnel, gente. Gente, a única coisa que me dá medo não é a game. Sim, os barulhos. Eu morri. Gente, agora pro Playtime eu tenho coragem. Eu tenho coragem de jogar pro Playtime, porque é fácil de zerar.
Eu só tô esperando pra Playtime 2, que eu não aguento. Morri. Coelho? Aqui, que eu só acho que eu posso me esconder. Morri. Deixa eu fechar só pra fingir que não aconteceu nada. Tá. Somente esta ou essa, sei lá o que. Missão, sei lá. Eu não sei traduzir muito bem inglês. Então eu leio do meu jeito. Eu gostei daqui, parece que aqui poderia ser uma casa pra cachorro, né? Tá ali. Abri aqui a portinha. Quer entrar? Eu não deixo tu entrar. Não, fecha, mano! Ai, sim! Não abre! Tá, tem que colocar dois lixos ali. Morri! Tá, já foi. Lá pra casa dela. Ele não foi aqui que eu morri. Tá, esse vídeo vai ter no mínimo, eu acho que 25 minutos. Morri. Não. Mas é que a saída parada de gravar vídeo tá botando, ó. Eu já sei como descobrir onde, se a Gwen tá por baixo de mim ou não. Já que o som do oceano tá alto, o espaço. Eu vou morrer. Tenho certeza que eu morri. Morri. Não, ainda bem. Tem que fazer logo. Tem que fazer rápido essa shot. Morri. Não morri. Vamos ficar sério agora, gente. Nós não vamos falar nada por enquanto. Não tô aguentando muito. Se fosse o jogo do Assist Queen, gente, até que eu aguentaria, tá? Porque o jogo do Assist Queen é meio engraçado. Pera. Morri. Olha a beirinha daquela porta, gente. É, morri. Tá, eu vou ficando por aqui. Se vocês gostaram do vídeo, deem gostei. Se vocês não gostaram, desgostei. Eu vou ficando por aqui, não tô aguentando muito jogar. No próximo vídeo eu vou gravar jogando Ice Cream. Falou!